Comando PNTL se nomeia a equipa de investigação internal IDA, onde investiga casos de Bernardo de Jesus Soares, Nebemata e Ha Sela Larang. Comando PNTL, município de Ili, PDHZ, defensor público, Ministério Público, representante família, nomes representante, e organização arte marcial PCT, realiza reunião alargada IDA, onde discute com o Bamatebian José Bernardo Jesus Soares, nebe desconfia, taraan e a cela detenção PNTL, município de Ili. Também, comandante-geral PNTL, comissário Faustino da Costa, se nomeia equipe investigação internal IDA, onde PNTL ato investiga caso referente. E hahur kalan ye reunião alarga comando PNTL município de Ili ho PDHZ defensor pública ministério público tanto mos representante husi família nomos parte ida husi matebian ninia organisau nembema hakamanan hamaunan reunião ida ne se ia informasau nembema relevante no precisa investigação finalidade a foi nida nem macbele anuncia publicamente além de idanemos o em reunião nbe mac halau ia salão encontro comando geral comandante geral da PNTL sei hasai ordem urgência ida no nomea equipa investigação internal PNTL ninia relação ao acontecimento caso bem itahoto la espera acontece e a cela detenção comando PNTL município de Ili. Caso tarane acontece a quinta calan mais ou menos horas tuku hitu calan e a cela detenção comando PNTL município de Ili. Ilar Gusmão, Jacinto Fuca, GMN.